Tá aí, pessoal, estamos aí para vocês com mais um vídeo no canal. Vamos acabar de fazer essa montagem. Olha aqui, pedaços de máquina para todo lado. É assim que se faz uma máquina. Muitas vezes tem que desmanchar tudo para poder fazer alguma coisa, né? Aqui o rolamento já é novo, ali o rolamento é novo, o retentor é novo. A gente trocou tudo, pegamos ela muito feinha, vocês têm os vídeos aí. O mecanismo dela você não gostaria de ver. Olha a situação do mecanismo que a gente tirou da máquina. Totalmente estourado, totalmente, né? Até derreteu aqui, ficou um pedaço do rolamento aqui, porque derreteu. Ela rodou no rolamento, o rolamento travou, né? E ela rodou no rolamento. Então agora a gente vai para aquela parte ali, convidando vocês aí para acompanharem, se inscreverem e ajudarem o canal, pessoal, para que nós possamos ajudar mais gente aí. Porque não está fácil ajudar as pessoas hoje em dia. Então o que eu posso fazer é gravar para ajudar as pessoas. E o que vocês podem fazer para ajudar essas pessoas também, como eu tento ajudar, e assim vocês também me ajudam, é compartilhar. Se você compartilha meus vídeos, você está se ajudando automaticamente, porque você vai me ajudar a me animar a gravar mais. E se eu gravar mais, vai ter mais vídeo para vocês. Então, a minha vontade é poder fazer alguma coisa. Estou tentando. Vamos lá agora, vamos fazer isso aqui. Vamos ver. Vai ficar nessa posição aqui, ó, o atuador, o motor aqui, certo? A bomba ali. Então, dá para ver que tem um bracinho aqui indicando já que é a posição correta da base. Então, uma coisa puxa a outra. Agora, nós temos também essa pecinha aqui, ó. Muita gente desmonta a máquina e joga fora essa pecinha, mas não é para jogar fora, é uma borracha. Ela é importante, pessoal. Ela faz o quê? Ela fica presa aqui, ó, para não deixar a trave ficar batendo e fazendo barulho. Aqui, ela firma ali, ó. Essa trave aqui, essa cinta, vai ficar batendo aqui, ó, quando a máquina está centrifugando. Coloquei, falta a mola. Falta a mola. A mola segura essa travinha aqui, ó. Então, segura, ela puxa a trava que vai no atuador. Então a mola vai aqui, tá? A base vai nessa posição. Todas as peças colocadas. Vamos ver se ela desce agora. Tá descendo. Tem que descer, né? Tem que descer a ponto da gente colocar a chaveta ali, né? Ela pode ser dada uma batidinha aqui, tá, pessoal? Se precisar. Mas eu acho que vai precisar. Vamos achar nosso martelo. Dá pra dar uma batidinha de leve aqui, ó. Não muito forte. Ela desceu. E parece que já liberou o lugar da chaveta. Ainda não, ainda falta aí mais um pouquinho. Vamos bater mais. Olha aí, ó, liberou o lugar da chaveta. Agora a chaveta entra ali. Se não colocar essa chaveta, com certeza vai ter problema. E agora vamos pegar uma chave de fenda e apertar mais um pouquinho a chaveta. Tem que ter cuidado com o rolamento aqui, para não prejudicar o rolamento. Vamos colocar aqui os fios do capacitor. E aqui o atuador. E agora vamos colocar a trave aqui dentro do atuador. Aí, o pessoal marcou com amarelo, não sei porquê. Agora, os parafusos. Esse aqui são chave 12. Desceu perfeitamente.
O segundo também. O terceiro também. E o quarto parece que foi também. Aí, amigos, a vantagem de desmontar a máquina usando o sacador, este aqui, a vantagem de usar isso aqui é uma grande vantagem. Porque na hora que você vai montar a máquina, dá tudo certo. E se você tirar de outra maneira, sem o sacador, normalmente entorta aquelas patinhas onde vai os parafusos, uma para um lado, outra para outro, e depois para colocar esses parafusos aqui dá dor de cabeça. Agora, se você usar essa ferramenta, que é o sacador, tudo fica fácil. Na hora de montar, é fácil para desmontar, é fácil para montar. Olha que maravilha. Já sofri muito por não ter essas ferramentas. Graças a Deus agora tem, né? Então tenho que cuidar. Eu tenho dois, na verdade, dois sacadores aranha daqueles ali. E sacador de rolamento, tenho 3, de rolamento e polia, né? Mas ainda falta, né? E sacador de agitador, tenho 2. Daí existe mais algum, né? Que a gente tem ainda aí que já não usa mais, que é daquelas Top 8, Electrolux Top 8 antiga, para sacar aquela peça, aquele mancal, né? Que vai embaixo lá, aquela caixinha, aquela sapata lá que vai a catraca, né? A catraca que vai o rolamento de catraca ou então a mola. Tudo isso aí. Só que tem coisa que a gente já nem vai ter mais, né? Porque vai mudando, tem máquinas que estão vindo diferente, as máquinas mais difíceis, mais pesadas, mais antigas já não existe mais. Então muita coisa mudou. Essa base, gente, é do tempo bem antigo, esse recorte aqui, ó. As outras bases que eu tenho trabalhado por aqui, nenhuma tem esse recorte aqui. Tem aqui o lugar do atuador, mas aquela outra ali não tem. É uma base bem estranha. Vamos ver se as molas dela, as peças dela vão funcionar, se todas vão dar certo. Se vão ter que trocar alguma coisa a mais, né? Porque já achei coisas aí que tem que trocar. Vamos ver o que vai prestar ainda aqui. Vamos ver se o camis inteiro tá bom. Vamos ter que achar uma mola. Porque eu estou acreditando que a mola que vai dentro do camis está muito feia. Está enferrujada e eu acredito que ela não presta mais. Eu vou pegar uma outra, botar uma melhor. Então, galera, eu achei que a mola do camis dela tá muito feia. Aí eu resolvi trocar. Vou colocar essa molinha aqui. Uma mola nova. Aqui eu tô vendo que a medida aqui tá ok. Tem uma cintura aqui, pessoal. Vamos ver se a cintura interfere em alguma coisa. Não interfere em nada. Mas corre o risco de interferir. Né? Corre o risco de interferir. Porque parece que ela fica meio folgada com essa folga aqui. Vou fazer um teste. Qualquer coisa também troca essa peça. Mas nenhuma tá gasta. Então vamos ver. Já vou aproveitar para colocar aqui os fios da bomba de água de saída, porque senão acaba levantando a máquina depois para montar e esquece, né? Vamos ver se está engatando tudo certinho aqui. Ó, pessoal, tinindo sem problema. Parece que tá ok. Vamos ver. Aqui é normal, tá? Aqui ela puxa para centrifugar e aqui para lavar. Centrifugar e lavar. Tem que ver se na hora de lavar não vai ficar baixo aqui, ó. Ó,
essa é a altura. Centrifugação tá normal. Vamos ver se o lavar, né, pessoal? Tem que ver se o lavar tá normal. Vou colocar a correia para ver se a correia vai levar ela para posição certa. Ao contrário, a gente troca também a mola, coloca uma mola mais forte ali para puxar a trave. Aí, pessoal, tô achando que a mola dela tá muito feia e fraca. Então vamos colocar uma mola nova para ter mais certeza, para não vir dar problema depois, né? Aí, vamos colocar essa mola aqui na trave. Essa mola é que puxa o camis ali, ó. Quando a máquina está virada para baixo, pessoal, é normal fazer isso aqui, ó. Tá? Centrifugar e lavar, tá? É normal, porque quando ela está com a correia, automaticamente o motor puxa ela um pouquinho aqui, certo? Então vamos colocar a correia para ver se é como que vai ficar na hora de funcionar de verdade. Para colocar uma correia, sempre coloca na polia pequena primeiro e roda depois na grande. Olha aqui, aqui ela tá puxada, tá? Ó, a correia faz isso aqui. Aqui tá para centrifugar, agora soltou. Aqui fica para lavar. Então a gente quer ver se ela vai funcionar certinho ou se de repente a gente vai ter que trocar esse camis. Mas eu tô com interesse aqui, pessoal, de trocar isso logo. Vamos que a gente deixa aí só para se incomodar. Não o camis. Essa peça aqui, olha aqui, pessoal. Ela tem esses ressaltezinhos aqui, ó. Tá? Tem esses ressaltezinhos. E esses ressaltezinhos pode estar gasto um pouco mais baixo, né? E aqui tem também, ó. Aqui também tem os ressaltes. E também pode estar gasto, né? Então vamos trocar isso aqui tudo, né? Vou trocar inteiro isso aqui, ó. Trocar o kitzinho completo, que eu acho que vai ficar melhor. Se a gente colocar assim, vamos que tá com pouco gasto, qualquer pouco já é a diferença. Eu acho que qualquer pouco faz diferença. Tá bom? Volto com vocês já já. E a continuação no próximo vídeo aí, pessoal. Tá? Temos continuação aí, tá, gente? Muito obrigado até aqui. E depois nós voltamos de novo. Tchau, gente.